Que bom que você terminou. Já fiz seu Pix, tá? Ah, a senhora já fez, já? Já fiz. Já fiz. Aí você olha aí. Ah, que bom. Eu vou olhar aqui, tá? Não, aqui não caiu nada, não. Não, é porque eu fiz pra cair segunda-feira. Pix agendado. Oxi, e por que a senhora botou agendado? Foi, pra cair segunda. Não, mas eu fiz a faxina foi hoje. Não vai ser segunda-feira. Sim, mas aí eu recebo mensal, então eu tenho que organizar minhas finanças. Aí eu deixei pra segunda. Pois, eu não vou aceitar desse jeito, não. Porque se eu já fiz, né, a faxina, a minha... Eu preciso receber, né, o meu direito. Nossa, como você é incompreensiva, né? Não custa nada esperar. Não, custa sim. Eu não vou aceitar, pois a senhora cuida de arrumar isso aí, tá? Porque eu só saio daqui hoje quando a senhora arrumar isso aqui. Mas você gosta de confusão, né? O que que custa esperar? Não é confusão. Porque se eu fiz o serviço hoje, eu terminei, caprichei, aí a senhora me faz um Pix agendado pra segunda-feira, isso não existe. Pois tá bom, espera aí que eu vou arrumar, né? Fazer o quê? Tá, eu vou esperar aqui. Hoje eu só saio daqui quando a senhora arrumar. Tá pronto, certo. Ó. Acabei aqui de arrumar, tá? Olha aí. Ah, agora sim, agora tá certo. Agora eu posso ir embora. Mas é cada uma.